palavra de hoje é em Lucas 11. Aconteceu que, estando ele a fazer oração em certo lugar, quando acabou, um dos seus discípulos disse-lhe: Senhor, ensina-nos a orar, assim como também João ensinou aos seus discípulos. Ele disse-lhes: Quando orardes, dizei: Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa-nos os nossos pecados, pois que também nós perdoamos a todos o nosso devedor, e não nos deixeis cair em tentação. Amém. Palavra do Senhor. Oi gente, tudo bem com vocês? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. E no vídeo de hoje, eu vou fazer duas tábuas, né? A pessoa me pediu. Vou fazer mais umas artes por aqui, tá bom? Então, vem comigo e me acompanha. O que eu vou fazer aqui de arte hoje, aqui no meu eco rancho? E não repare, gente, tá tudo bagunçado aqui. Porque as coisas que estavam tudo lá atrás da minha casa, que estavam pegando chuva e tal, eu trouxe tudo para cá, que são os projetos que eu tenho que fazer, né? Restaurar, fazer algumas coisas por aqui, né? Então eu já trouxe tudo aqui, tá bagunçado aqui, que eu trabalhei domingo, né? Trouxe todas as coisas que estavam lá, as madeiras, as portas e tudo, sabe? Tá uma bagunça aqui para trás, né? Nos bastidores. Não vou nem mostrar agora, mas então vamos lá que eu tenho um projeto para fazer hoje e vou compartilhar com vocês aí, tá bom, gente? Bora lá então. Eu já tô aqui com um projeto de tábua que eu tinha cortado esses tempinhos atrás e eu abandonei para lá, viu, gente? É uma tábua boa de lei, ó. Então eu comecei a cortar, daí eu ia tipo deu problema na serrinha, estragou, e daí eu não acabei de cortar, né, ó. Então eu vou acabar de cortar ela aqui agora, que é a cabeça de um patinho numa tábua de carne, ó. E aqui tem outra tábua, que eu vou fazer uma outra tábua de carne. Bem legal aqui também, é tudo madeira boa, viu, gente, ó. Essas aqui eu ainda trouxe lá de Rondônia, né. Então são madeiras boas que você pode usar a tábua para cortar carne mesmo. Ou pode usar para enfeite, para servir um pão, alguma coisa, tá bom, gente? Então, vamos lá comigo, então, que eu vou acabar de cortar essa aqui agora, ó. E já vou mostrar para vocês. Essa aqui, que é muito linda, ó. E essa aqui eu vou fazer um outro desenho. Ainda não sei o que eu vou fazer, mas eu vou cortar um corte diferente. Eu vou pegar uma rodinha dessa aqui. Vou usar ela para fazer a curvinha do coração aqui, tá bom? Isso aqui é só pra fazer a curvinha do coração aqui, ó. Vamos ver se vai dar aqui, ó. Se não ficar muito grande. Né? Daí aqui, ó. Deixa eu fazer uma medida aqui pra ter um corte bem legal. Eu vou dividir aqui, ó. Acho que eu ponho muito pra baixo. Vou ter que pôr mais pra cima. Bom, acho. Eu vou ter que pôr mais pra cima, gente. Vou medir de novo aqui, ó.
essa madeira é tão dura que chegou a tirar a serrinha daqui, ó. Aí, gente, olha que lindo, né? Vou aproveitar depois com alguma coisa, olha só, que pepeia, né? Então, ficou certinho, olha aqui que legal. Agora eu vou tirar os cantinhos para fazer arredondadinho, para combinar com os arredondadinhos aqui do coração, né? Olha, gente, tá ficando linda, né? Agora eu vou lixar elas. Olha, gente, que lindo! Olha só que graça! Deixei a tinta azul ali no cabo, né? Pra ficar bonito. Ah, vou arredondar mais um pouquinho ali. Né, gente? Agora eu vou passar uma lixa fininha, gente, pra dar um acabamento legal. Olho furado. Então, meus projetos estão prontos agora. Agora eu vou lavar ela, gente. Deixar ela limpinha. Outro modelo de tábua aqui, tipo um cutelo. Então eu vou cortar ela aqui agora para mostrar para vocês como que vai ficar esse cutelo, tá? Bora lá cortar. Olha, gente, que cutelo grande, hein? Esse é um cutelo. Olha aí, gente, minha tábua cutelo. Ficou legal, né? Ficou linda, adorei. Aí, gente, olha isso. Coisa linda. Agora eu vou dar uma lixada. Thank you.
Gente do céu, tô apaixonada nesse cutelo. Essa aqui é uma tábua especial que eu achei lá no Ecoponto. Essa aqui é pra mim, viu, gente? Olha que linda. Eu tô apaixonada nessa tábua. Olha aqui. A hora que eu bati o olho nela lá no Ecoponto esses dias, eu já sabia que eu queria fazer essa tábua aqui. Eu tava louca pra fazer uma tábua dessa pra mim, sabe? E eu adorei. Coisa mais linda essa mancha aqui, né? Ó, maravilhosa, ó. Cutelo. E fiz outra, né, pra mim. Essa aqui eu fiz pra mim também, porque isso aqui é lembrança lá de Cacoal, né, quando eu fui pra lá. Aí eu trouxe de Rondônia. Então essa aqui é a minha. Olha que linda. Eu tô sem tábua de carne, gente. Eu tinha... Eu acabei vendendo as que eu tinha. Agora eu vou... Fiz essa coleçãozinha aqui de novo. Essa aqui é meu xodó. Olha que linda. Acabei de... É fazer o coração em volta, olha que linda, gente. Olha que coisa linda que ficaram essas tábuas, né? Então aqui é o meu cutelo, olha que lindo. Esse aqui, faz tempo que eu queria fazer um desse, achei a tábua perfeita para fazer ele, né? Aí tem essa aqui, que essa aqui eu também trouxe lá de Rondônia, era a última tábua que eu tinha, né, que eu tava guardando para fazer essa tábua aqui, né, com esses detalhes da tinta. Olha que lindo! E esse aqui também, olha o coração aqui, gente, que lindo que ficou. Olha o detalhe dessa tábua, tem um preto com um vermelho, com um claro aqui, ó, ficou bem legal, né? Essa aqui é uma pessoa que pediu para me fazer aqui, né? Olha que linda, o patinho. Olha que gracinha. Eu passei óleo de girassol nelas aqui, ó. Elas estão bem protegidas aqui agora, né, ó. Essa aqui ficou linda, hein, gente? Essa ficou maravilhosa, ó. Esse coração aqui. E do outro lado eu também deixei o coração, ó, né? E ficou assim a minha produção de hoje aqui. Coisa linda, né, gente? Olha que graça que ficou isso aqui. Então, gente, esse é o vídeo de hoje para vocês. Espero que vocês gostem. Deixa seu comentário, deixa seu like, gente. Mesmo que você assista na televisão, dá para deixar o like pela TV também, tá? Dá para você se inscrever pela televisão, só não dá para comentar, né? Mas, enquanto tá passando na TV lá, pega o celular e curte ou comenta aí, gente, que é... Para ajudar o canal a crescer aqui, para a gente, né, divulgar o meu trabalho aí, tá bom? E se você não é inscrito no canal ainda, se inscreva, gente. É, compartilhe com seus amigos também, tá bom? E não esqueça de hypar o vídeo aí, viu, gente? É só puxar os comentários para a esquerda aí, ó. Onde você escreve para comentar. Puxa para a esquerda e hypa o vídeo aí. Para a gente subir para o ranking e divulgar mais o meu trabalho, tá bom, gente? Um beijo no coração, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser, que Deus abençoe a todos, tchau, tchau!